que hoje eu faturo muito com o PLR, que a pessoa que vai começar tenha que começar com o PLR. Uhum. Alguém que não tem dinheiro nenhum para começar, ou quem tem dinheiro para começar, pode começar como afiliado, né? Acho que atualmente acho que é um dos mercados mais tranquilos, afiliado, para você criar um PLR. Um PLR é um pouquinho, se gasta um pouquinho de dinheiro. Se você não tivesse, também pode começar pegando empresas. Para fazer tráfego local. Para fazer tráfego local. Acho que não tem como você já chegar, tipo, acontece, que nem aconteceu comigo. Mas eu comecei no drop, hoje eu tô no PLR. Então, a pessoa tem que estudar o que ela quer, o que ela acha mais interessante para ela. Legal. Né? Tipo, até hoje eu não tentei no afiliado. Nunca tentei. Não tem como eu chegar e falar assim, ah, vou começar no afiliado e vou bombar. Né? Acho que é legal ela entender o que é interessante pra ela, no que ela se identifica mais, pra ela poder começar. Pra não perder dinheiro igual eu perdi. Não queria que alguém que começasse agora perdesse dinheiro. Foi ruim, eu poderia ter desistido. Então é legal você facilitar pras pessoas.